Oi, muito bom dia. É sempre um prazer compartilhar com vocês, compartilhar esse programa da América Latina e o Caribe com vocês. Vamos começar com esse webinar. Já são mais de 120 pessoas conectadas e eu gostaria de agradecer os convidados do dia de hoje. A gente quer hoje compartilhar com vocês qual é o nosso oferecimento do curso, porque estão abertas as inscrições. E Inovação Pública e o nosso programa para a formação de 2.0. Bom dia a todos, eu sou Nathalie Gervasi, estou encarregada da capacitação. Muito obrigada por se conectarem. Esperemos que essa sessão seja de interesse para vocês, que vocês consigam esclarecer as suas dúvidas sobre o programa e vocês possam se cadastrar. Eu gostaria de lembrar para vocês que temos tradução simultânea. Estou falando agora em espanhol, mas vocês podem clicar na sua, parte inferior da sua tela. Dá para ouvir em inglês ou português, porque tem bastante interesse das pessoas que estão se conectando desde o Brasil também. Aí vocês podem escutar a língua, mas é, é, é conveniente para vocês. Hein? Eu convido vocês... Se vocês gostariam de, de compartilhar essa sessão nas redes sociais, um hashtag AprenderComCathy e, e, e em X, X e com Instagram também. Para começar, vamos dividir o webinar em duas partes. Vamos ter um espaço onde vamos escutar a experiência de alguns dos formados dos nossos programas e vamos ter. Logo depois, os nossos coordenadores gerais e acadêmicos dos programas, para que eles possam contar como é que é o curso, uh, o cadastro durante os meses, quais meses de cada um dos, dos programas. Então, vamos começar com uma parte formal das boas-vindas. Eu gostaria de convidar a Verônica para que ela possa se integrar que ela possa abrir a sua câmera e dar as boas vindas. Ver o é que ela possa falar a importância que tem o um aprendizado contínuo para ter um impacto positivo no âmbito para que, que cada pessoa está se desenvolvendo. Você sei que você está em Washington no meio das suas reuniões da primavera do Banco Mundial com uma agenda complicada, mas muito obrigada por ter esse tempo e compartilhar com a gente. Muito obrigado, Nathalie. Um prazer, um prazer sabes, cumprimentar a todo mundo aqui. Eu gostaria de agradecer, primeiramente, por eh, se, eh, participar como com diplomado de governabilidade e a segunda edição da Liderança para a Transformação 2.0 que a gente está organizando do CAF, o Banco de Desenvolvimento. Eu gostaria de agradecer também. As pessoas que estamos envolvidas, como presidente corporativo, que apoia fortemente todos esses, esses esforços todos para construir capacidades na região. A Nathalie Herbasi, que, é que vocês é, recentemente escutaram, a Pablo Rolando, e, e, que são as pessoas coordenadoras no, dos uh, cursos de diplomados, coordenadores acadêmicos também pelos conteúdos desses cursos de Diplomado. Eu gostaria de agradecer o nome do CAF pela confiança que vocês têm tido pelas 28 instituições acadêmicas e os cursos de Diplomado. Esse acompanhamento é chave para, para os programas e ter também uma mistura única entre o local e o regional. Para que a gente consiga capitalizar com o apoio de CAF, eu gostaria de dar as boas-vindas, no caso do programa de liderança para a transformação 2.0, a duas novas instituições que estão se integrando: a Fundação Dom Cabral no Brasil e a Universidade de Trindade e Tobago. Essas uniões, essas incorporações fazem também com que, que possa ser a inclusão que também estão motivando a gente para fazer esse diplomado sim, em português e em inglês, como agenda de conhecimento. Para mim, é um orgulho a supervisão e liderar esse trabalho que estamos desenvolvendo a gente está desde a gerência, que a contribuição para o fortalecimento institucional através da capacitação de funcionários públicos, lideranças e os cidadãos é, é fundamental para o desenvolvimento na América Latina e no Caribe a gente visa os que os programas é, aprofundam para o desempenho eficaz dos nossos funcionários na região para mas que além disso possam ter uma perspectiva que possa ter um balance entre distintos fatores econômicos, sociais, mas também políticos, e agora também climáticos e de gênero, como eixos transversais da nossa região. Também estamos visando que as nossas lideranças estejam também apoiadas também por valores éticos baseados na democracia para, para o desenvolvimento. A a gente acredita que a formação das lideranças de distintos setores da, da sociedade é urgente e que é fundamental para enfrentar os desafios atuais. Não trata-se somente dos programas, dos velhos problemas. Na América Latina tem faz vários anos com taxas de crescimento muito baixas. Não estamos enxergando que elas vão se recuperar, além disso temos desafios de inclusão de também que são velhos em assuntos de pobreza desigualdade também assuntos que persistem na região através das gerações mas agora temos novos desafios de, de desenvolvimento sustentável que passam pela agenda verde que estão virando uma ponta de lança na região Sim, principalmente no caribe então, acreditamos que para avançar nessas agendas, às vezes eh, podem se incorporar, não podem se incorporar ao mesmo tempo, de ter essas lideranças robustas que, que possam misturar esses desafios e desenvolver essas soluções. A ideia aqui é que a gente possa conhecer, refletir e. Eh, Desenvolver o nosso serviço público. Agradeço muito por estar participando aqui hoje com a gente e convido vocês para escutar os as, as participantes. E eu convido vocês para se cadastrar pra, na nossa página web. Os testemunhos das pessoas vão conversa, conversar vocês. Muito obrigada novamente pelo interesse de vocês. E volto com a Nathalie. Muito obrigada, Pedro. Eu gostaria que vocês uh, fiquem motivados, mas antes de passar para essa parte, gostaria de dar as boas-vindas para uh, o nosso vice-presidente corporativo da programação estratégica, que também está em Washington para essas reuniões, e como estava colocando aí a Verônica, é um enorme promotor dos espaços de capacitação para fortalecer capacidades e habilidades, e, e eu diria que tenha a sua vida profissional toda, impulsando esses espaços para que a gente consiga melhorar e se desempenhar os nossos trabalhos, é, fechar essas diferenças dentro do setor público e o privado, na, e na sociedade civil. Uma pessoa melhor capacitada, melhores ferramentas ter um melhor impacto no seu âmbito, na sua comunidade, definitivamente no desenvolvimento das suas comunidades e do seu país. Seja bem-vindo, Christian. Muito obrigado por fazer tempo na sua agenda, que é sempre lotada em Washington. Muito obrigado por fazer esse tempo, espaço e conversar com a gente. Eu que agradeço. Muito obrigado. Muito bom dia a todos e todas. É um prazer estar aqui acompanhando, vocês nesse espaço de lançamento da nosso oferecimento de capacitação, nosso oferecimento de capacitação da visão que tem CAF como banco de desenvolvimento não somente trabalha em programas de investimento, infraestrutura, água, etc. Que esse é um, o, o foco central do que a gente faz, mas também dando importância a tudo que são habilidades brandas, das questões que poderiam parecer mais light, mas são as que possibilitam, com o melhoramento, como estava colocando a na Nathalie, as capacidades, a formação das lideranças, que depois vão uh, desenvolver as políticas públicas em cada um dos nossos países espaços de diálogo, de formação, de conhecimento, de geração de redes onde vão aprender não somente o que tem a ver com uma formação integral desde o ponto de vista individual para cada um de vocês, mas também com uma visão, eu diria, coletiva, aprendendo o que é que acontece em outros países da região e por isso justamente o nosso programa de capacitação, como estava colocando aí a Verônica, tem uma visão renovada desses últimos três anos tem mais de 20, 25 anos de capacitação de, de formulação, especialmente no programa de liderança ou programa de governabilidade, que faz com que a gente esteja falando de uma rede de uh, formados desses programas que ultrapassa 50 mil pessoas na região inteira. Isso tem uma importância, eu acredito, que gera... Que esses programas, que são únicos na América Latina e o Caribe, façam com que o esforço que essas instituições, como o CAF, em conjunto, com quase 30 universidades da América Latina e o Caribe, como parceiros, para desenvolver esses programas, permita a gente gerar um espaço de capilaridade mas muito grande mesmo que está permitindo que para que todas aquelas pessoas que têm interesse fazer os programas de liderança e governabilidade encontrar não somente uma formação individual na fronteira do conhecimento como todas as nossas as novas ferramentas que, necessárias para trabalhar pra trabalhar como estado mas também como eu estava falando novamente, uma rede de contatos na América Latina e o Caribe que é única, gente. E é única porque a gente está convencido que os desafios que tem o mundo hoje em dia, uh, os desafios que a gente está se enfrentando eu, num contexto de altíssima incertidão, num contexto onde se, se tem uma região de paz como é a América Latina e o Caribe, a gente vive num mundo com muitos atritos e precisamos continuar gerando essa paz, trabalhando nessa paz para conseguir avançar nesses espaços, precisamos de funcionários e funcionários lideranças, que não somente estejam, sejam capazes, tenham conhecimentos técnicos, mas que também tenham a possibilidade de ter uma rede de contatos formal e informal e permitam que, que, em aqueles momentos aonde está se gerando alguma situação de conflitos, as redes necessárias para conseguir ajudar a transformar a, essa realidade. Nesse sentido, esses, esses programas que a gente está desenvolvendo, como estava falando faz muito tempo, eu poderia falar com certeza que têm sido formadores de grandes lideranças na região inteira. Não tem alguém que esteja numa conferência, num aeroporto, em qualquer local onde não esteja com alguém que tenha feito esses programas uh, perfeitos, intendentes, uma quantidade enorme de pessoas na região toda que tenham sabido aproveitar não somente a formação acadêmica dos, dos dois programas, por isso que é importante a presença do Matias Bianchi, que está ajudando a gente para coordenar os programas de governabilidade e inovação, como a Pabllo Sutosória, no programa de liderança, e como a equipe inteira que está em cada a Soledad, na, obviamente a Nathalie, desde a visão gerencial, como a Verônica, mas também de todos os diretores, dos representantes dos nossos países, os funcionários e funcionários de CAF, que também eh, contribuem com a sua experiência e se seus programas. Com os quais a gente tenta ser muito prático, aproveitando, por um lado, a oferta e a experiência acadêmica das nossas universidades parceiras, mas também aproveitando a experiência prática dos nossos funcionários e funcionárias que, está, que estão no terreno, que conhecem cada ponto, em cada cantinho da América Latina e o Caribe, que trabalham diretamente com os governos, porque a experiência prática também é uma parte fundamental do que a gente pode fazer. Então, esse espaço de diálogo, de formação, que a gente oferece de SICAF como banco de desenvolvimento, onde a gente acredita no fortalecimento, não somente das capacidades estatais, mas das capacidades que podem que pode se gerar como coletivo. Os desafios que temos na nossa região vão, vão além. Dos desafios individuais em cada um dos países. A visão regional, como banco de desenvolvimento, é muito importante. A gente está convencido e tenho certeza que esses programas vão ser um verdadeiro, uma verdadeira força na formação de cada um de vocês. Não que eu esteja querendo vender e que vocês sejam parte da nossa rede de formados, mas que também são verdadeiramente programas. Não somente pelo conhecimento, mas também pela rede, onde vocês vão conseguir gerar a partir do conhecimento, experiências de todos os países da região. Vocês vão escutar isso nos testemunhas dos nossos formados e vocês vão perceber isso também ao longo do programa. Todos aqueles que podem pode ser uma boa oferta de capacitação. Oferta de formação, mas principalmente para todos os que têm vocação pela questão, sim, questão pública, uma, uma maneira de se relacionar com pessoas que pensam e sentem, como todo a, a, a gente que está aqui hoje, a gente que quer uma mudança, um impacto em tudo que a gente faz, o que a gente faz, a gente faz com amor, com vocação, de serviço. Eu convido os senhores. Bom. Aproveitem agora para fazer as perguntas, para escutar as pessoas que vão falar hoje e, e logo depois, a partir do início do programa, ter a oportunidade de continuar conversando com vocês, de, sim, de nos encontrar presencialmente e conseguir hacer, fazer uh, melhorar a qualidade de vida das pessoas que moram na nossa região, uma região que tem muitos problemas, mas que também que é uma região que tem que tem soluções porque temos os uh, alimentos que o mundo precisa, a energia, o talento que o mundo precisa. Então convido os senhores para aproveitar esses programas e que sejam realmente a uh, mudança na vida de vocês. Muito obrigado por esses, por esses uh, instantes que vocês permitiram que eu conseguisse falar com vocês. E eu espero ver vocês, todos que estão participando aqui hoje, em cada um dos programas. Saudações. Muito bem, obrigado, Cristian, como está falando. É uma questão de responsabilidade coletiva na qual todo mundo está envolvido. Então, deste CAF, Estamos eh, procurando, estamos visando oferecer esses espaços que contribuam para encalçar essas inquietações quando vocês eh, enfrentam pro problemas públicos. Vocês estão querendo ajudar a, as suas comunidades a melhorar qualidade de vida da seu, de, de seu âmbito. Então, com esses dois programas, justamente, essa é a proposta que a gente tem ajudar a fortalecer não somente o conhecimento técnico e habilidades, mas também continuar. Desenvolvendo valores como a governabilidade, como a democracia, como a liderança, e ajudar desde que cada um possa fazer melhor o seu trabalho e colaborar com uma construção coletiva que corresponde a, a gente. Então, bom, agora vamos efetivamente escutar os nossos formados. Hoje temos combinado temos uh, quatro pessoas convidadas, mas recentemente uh, falou uma das nossas formadas que teve um inconveniente, então hoje está aqui conosco Rosa Monteiro, da Colômbia. Ela é sujapa da Honduras, elas duas são formadas do Diplomado de Governabilidade e Inovação Pública da, da Segunda Edição, ou seja, que elas uh, foram formadas no ano passado. Temos aqui também como agente a Santiago Velasco, da Colômbia, e ele, ele é um dupl duplamente titular, titulado, é formado em Inovação Pública do ano 2022 e depois no estudou para capacitação para o 2.0. Sejam bem-vindos, Rosa, Iris e Santiago. Muito obrigado por aceitar o nosso convite principalmente por compartilhar aqui o que foi a sua experiência durante o tempo que vocês estiveram Estudando com o CAF e com as respectivas universidades nos uh, países. de vocês, eu vou começar perguntando os três: se vocês vão participando, por favor, para conversar, quais foram essas habilidades, essas ferramentas que vocês uh, aprenderam em cada um dos programas e que permitem exercer a sua liderança. muito bom dia a todos a todos os participantes hoje em dia nesse webinar então basicamente a principal habilidade que eu adquiri no curso foi o que tem a ver com a abordagem dos problemas mais complexos desde a perspectiva desde a perspectiva do usuário sendo que quando eu estudei o curso estou exercendo como prefeitura na prefeitura. Então foram se apresentaram situações no dia a dia na da administração pública nas opções tradicionais não satisfaciam os cidadãos nesses problemas. Então era fundamentalmente tinha a ver com os resíduos. Então foi muito útil para mim e para a minha equipe as ferramentas que a gente obteve nos nas oficinas, porque a gente conseguiu se focar corretamente a nossa abordagem nos problemas nas na, na gestão dos resíduos porque a gente conseguiu observar desde a perspectiva dos cidadãos das de, grandes geradores de resíduos então isso permitiu a gente uh, propor uh, uh, outro tipo de, de perspectivas então muito obrigado muito obrigado Rosa no, no caso de Iris eu gostaria de explicar também que a Iris está conectada de, do celular porque ela está dentro da Honduras muito obrigada por esse esforço Iris bom tenha todo mundo muito bom dia para mim é uma benção compartilhar com os senhores o que eu recebi faz um tempo a principal habilidade que a gente conseguiu desenvolver foi saber uh, apresentar nos projetos, a realidade do que a gente vive e precisa em cada um dos países foram vários os perfis, mas muitas vezes a gente conta com as ideias, mas a gente não sabe como estruturar e como mostrar, como apresentar para conseguir gerir e que possam acreditar em nós e como o país a gente tem para melhorar e dar novas oportunidades às nossas famílias e poder como, semear essas sementes e contribuir em, em, em de, cada um da, da, da cadeia. Eu acredito que é o mais complexo, a gente se encontrar com profissionais de diferentes áreas e, ao final das contas, chegar a uma questão concreta e ver que todo mundo está lutando pelo bem comum. Muito obrigado, Iris. Às vezes não percebemos se os problemas públicos na América Latina são os mesmos e, e o, o caminho que a gente tem de percorrer. Então, a gente acredita justamente que esses cursos permitem ter esse diálogo com as partes que estão em situações iguais e podem compartilhar, ajudar com as suas experiências para a gente achar a solução mais conveniente para o seu caso. A gente fica contente para por ter... a ajudado nesse sentido. Santiago, muito obrigado, Natalie. É, muito bom dia. Eu acredito que tem duas coisas que tem esses cursos e que eu gostei muito. Eu gostei muito bastante da abordagem de que convida a ir além, ir além do problema pontual que convida a gente de enxergar a realidade. E esse é um desafio muito grande que ajuda a gente para entender e, e propor uh, soluções que permitam conseguir obter melhores resultados. Outro, outra abordagem que eu gostei bastante dos dois cursos, que é muito prático também, é a abordagem de projetos, porque para formular um projeto, é um desafio muito grande, porque de forma rápida você tem de em questão de dois, três meses, você tem de colocar em prática tudo o que tem aprendido, propor tudo, é, é, montar uma equipe e trabalhar com essa equipe para apresentar uma, uma proposta, uma solução, muito pouco tempo. É um desafio muito grande, mas muito interessante que a gente teve no espaço público e essa é uma questão que a gente foi é uma questão que se apresenta frequentemente então isso foi muito valioso porque é uma questão muito prática você pode colocar em prática nesses projetos e em relação a cada curso de de pulmado, eu concordo com a Rosa a abordagem foi uma uma questão no de governabilidade eu sou sincero que eu nunca tenho pensado em questão dos usuários, de entrevistar as pessoas e, e falar com as pessoas interessadas, assim como um grupo grande. Isso não... isso eu não De verdade, isso muda bastante a perspectiva de como você trabalha com uma comunidade quando você eles são envolvidos na dinâmica do público e em relação ao diplomado de liderança uma coisa que eu achei muito valioso interessante essa visão de liderança que de fato eu tenho aqui a cópia à disposição para determinados ideais e eles contribuem com seus projetos e coisas completas a construir um mundo melhor essa definição de falar a verdade é uma questão que eu nunca tinha visto no programa de formação, porque convida a gente é, para obter essa liderança ética e conseguir enxergar esses ideais que vão, vão além do, das coisas materiais, convidam a comunidade. Para mim, isso foi muito valioso. Muito bom. Muito obrigado, Santiago, pelo, pelas suas palavras. Por que vocês acreditam que, que estão na função pública, numa ONG, em qualquer tipo de espaço laboral? Por que vocês acham que é bom misturar essa comissão de habilidades brandas e conhecimentos técnicos? Porque a gente sempre está se focando para aprender a coisa técnica. Agora, preciso de gestão de projetos. Sabe? Porque as habilidades brandas também acreditam que, na sua experiência, são importantes. Vocês estão tímidos hoje? Bom, eu gostaria de compartilhar com os senhores que a questão pública, em geral, os funcionários e os colaboradores, sempre a gente tem essa tendência e se acostuma a fazer, que, a fazer as coisas do jeito que elas foram sempre feitas e quando quando eu tomei a decisão de participar desse curso fundamentalmente foi para procurar a gente se alimentar com mais ferramentas para levar a minha, minha equipe de trabalho aqui a gente temos os mesmos problemas de sempre mas temos de achar soluções alternativas e conseguir oferecer soluções aos cidadãos uh, certamente Acontece em geral no público que uh, gerenciar uh, o público é muito difícil para as pessoas é, é fazer a mesma coisa de sempre, uh, ir pela, pela mesma rua. Mas sempre que a gente foi questionada e você tem essa empatia, isso ajuda também a adquirir essas habilidades de liderança. Para transmitir às pessoas que trabalham com a gente no público, aos funcionários, principalmente, que temos muito tempo no público, para enxergar outras alternativas para abordar esses problemas. Claro, sempre é útil para adquirir conhecimentos técnicos para conseguir avançar nas soluções, mas, obviamente, as habilidades brandas que a gente pode adquirir nesse curso de, de diplomado, de governabilidade também, a gente, de alguma forma, a gente cons, é, consegue transmitir, pelo menos no meu caso, literalmente o que eu, eu estudei me impactou bastante em termos de que eu tinha a necessidade de enfrentar e... e que a gente enxergasse desde a perspectiva do usuário, de explorar alternativas para a solução dos problemas. A típica resposta que a gente teve no público, que a gente pode ser, foram feitas dessa forma. Então, para mim, isso foi muito útil na prática e por isso, justamente, estou falando nisso, porque o que aconteceu no meu caso, Que, que me aconteceu durante o diplomado. Eu gostaria de ficar um instante com você e com o Santiago. Eu entendo que você que pode ser um pouquinho uh, incômodo para uma autoridade e, e ter essa humildade perante sua equipe, mas ao mesmo tempo fala do exemplo que como liderança você tem de ter com a sua equipe. E você está falando, está transmitindo, que é uma questão para aprender, para adquirir um conhecimento, para entender as coisas desde outra perspectiva, mas também você questiona, como você bem colocou, não, a gente não está fazendo tudo certo, tem outras perspectivas, ou tem novas te uh, metodologias, apesar de, de estar no estado de inovar, porque a gente sabe muito bem que os funcionários públicos têm muitas. É, não gostam de inovar porque isso tem riscos administrativos então você poderia nos contar como foi esse processo de tomar essa decisão apesar que sou que sei muito que eu sei que eu cheguei do político e do técnico também e fazer um espaço na minha na minha agenda para estudar durante seis meses não é pouca coisa né é ali não é... Coisa mesmo é bom eu, eu assim que eu comecei esse curso é, porque a secretaria do governo me deu a possibilidade é, porque nós na, é, na na prefeitura local nós falávamos da, da, do, do tema do lixo da inconformidade da, dos do, do cidadãos do, por causa da gestão da, da prefeitura e, nessa hora, quando nós começamos a nos reconstruir, pelo menos alguns dos conceitos né com os quais eu comecei o, diploma, o diplomado, eu consegui é, apresentar isso nas reuniões de, de da equipe para fazer a, esse peso menor, né é apresentando ferramentas, principalmente de escuta da cidadania, dos cidadan, cidadãos. É, para conseguir desenhar soluções desde a perspectiva do usuário. Então, pelo menos naqueles casos o, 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 nos quais nós mais temos é, demandas da cidadania, tem a ver com a administração dos espaços públicos, do lixo. Então, o que eu plantei ao, ao time é que ao invés de nós. É, Falar de nós, isso não é importante para nós, isso aqui nós não temos solução. É, era que nós conseguíssemos nos involucrar é, e entender né, a dor e, o, e isso, a dor de cada um das, das, dos cidadãos, né de ver as, as, as ruas sujas, os espaços sujos. É, e mesmo se assim, no princípio eles estavam bem desconfortáveis, né e e, e e nós tínhamos peço uma uma petição, né, de e falar, né, não, isso não é para nós e tal, e eles assumiram com um o tempo é, é, uh, isso ia fazer, né, que nós tivéssemos menos solicitudes e, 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 e demandas, né, porque nós tínhamos teríamos conseguindo compreender a dor do cidadão no, no, no que refere à problemática muito obrigada Rosa por se abrir dessa perspectiva Iris e Santiago agora escutamos vocês pode falar um pouco sobre a, o balanço eh, como que como que é isso de aquisição eh, dos do, eh, das habilidades interpessoais bom para mim um diplomado nós recebemos uma informação uma formação integral é, de muitas áreas eu não trabalho nem tenho nenhum cargo público mas eu vou contar a vocês a minha experiência é, desde a parte da gestão de projetos e como que nós podemos trazer na hora de apresentar oportunidades como que nós vamos é, chegar na gestão e que toda a população, a população esteja é, é, bem, né? É, eu sou catadora é, de café e eu, eu reconheço que tem muitas oportunidades, mas que é, é é difícil né, de estruturar o projeto e dar a conhecer o projeto. Então, eu, eu, eu consegui participar e conhecer muitas pessoas do setor público e nós tivemos que eh, fazer uma enquete com o prefeito, com deputados, para ver como que nós conseguiríamos fazer essa ligação entre a gestão pública e a sociedade civil e os atores em, envolvidos, né? É, e nós percebemos que se nós nós é, nós focalizamos só no conhecimento técnico e ficamos só nisso nós nunca conseguiremos chegar a ter um projeto que seja levado bem comum é, sobretudo na parte do, do meio ambiente é, e que seja sustentável que tenha, e seja e que tenha inclusão se nós não estamos escutando a população é ali onde nós temos que nos orientar, temos que levar para a frente nos países, né? Eu, para mim, foi uma experiência muito bonita, porque como eu estava, numa, estou numa área rural, para a gente é um pouco mais difícil da, da, é, ter uma capacitação, é, treinos, né? Esses treinamentos e, e esse tempo para isso, isso mudou muito a minha visão e o meu jeito de fazer a gestão também. E, e tirou o medo para mim de reconhecer o que que nós precisamos fazer em qualquer área é, já seja na cidade ou na área urbana também na área rural é, e, e assim também nós conseguimos fazer uma rede de contatos acredito que temos problemas de conexão com eles nesse momento ah perdemos a conexão com eles Bom, enquanto o Iris volta, Santiago, você pode contar um pouco para a gente? Bom, eu acredito que é a chave compreender, e nós entendemos isso nos dois diplomados da, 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 da organização, que nós somos pessoas e que, temos, é, e que os, os problemas públicos são do, de pessoas. Um minuto, Santi. Por favor, você pode desligar o microfone da, da Iri, só por enquanto que ela recebe de novo a, o sinal. Bem. Então, compreendendo que as organizações são pessoas, é, que os problemas públicos são pessoas, né? É a chave que nós consigamos gerar é, ferramentas com nossos times, com as pessoas que é, estão perto do, do organismo, com os possíveis beneficiários, com os usuários. É, mas também ter experiência, porque bem no último ano eu estive ligado a processos de muitas negociações. É porque é, nós continuamos trabalhando diferentes processos, né? E a é chave de cons conseguir ficar no sapato, no pé do outro, é, na, na experiência do outro e, e entender que tudo tem um jeito de se resolver que é agradável, que é, chega ao bem comum, né? É, então é por isso que o diplomado de governabilidade e de liderança nos deram ferramentas, é, sobretudo de negociação. E para mim isso foi muito bom, porque o ano passado foi muito baseado na negociação. E eu conseguir é, levar isso, né? É, para mim foi muito importante. Eu entendo também que é, tem, temos que ganhar, né? também tem que aprender a fazer também e conseguir é, trabalhar pelo sentido comum, também. É, trabalhar isso, uh, uh, levar até o final, né? O espaço de negociamento que, no, aos quais temos atendido é, tem sido muito bom termos, e, e, e de jeito muito rápido, aliás. É, nós trabalhamos faz pouco com um time... Da contraparte, vamos dizer que era uma construtora, e eles estavam acostumados a que eles encontravam times de, consultor, de consultas, é, e eles sabiam já pela frente que eles iam para uma batalha, mas conosco foi uma, um espaço de negociamento muito técnico, mas também nós. É, conseguíamos estar entrando no espaço deles, nos pés deles e, e, e no sapato, né, na, na posição deles e, e com essa empatia é, nós é, conseguíamos aprender né, é, essas habilidades interpessoais, né, me permitiram conseguir essas negociações é, e gerar alianças, né, como eu estava dizendo vice-presidente, é, isso era de gerar alianças e conexões. É, e isso é né porque estávamos ajudando a comunidade diretamente também então mais, além de tudo isso que conseguimos fazer com o diplomado é tudo que conseguimos fazer com as alianças com as comunidades e todas as organizações que nos permitem crescer e contribuir também a construção de países e da sociedade muito obrigada pela mensagem Santi Então, bom, a Iris falou que é, ela está tendo problemas de conexão, porque ela está na, na, na estrada, né, em Honduras. É, mas, bom, obrigada, Santiago, também. É, Expedir você também nesse espaço, muito obrigado pela participação. É, agora eu queria dar o espaço para o Paulo Rolando, que é o é, é, representante da, do o programa, e é a Matias Bianchi também. É, Para vocês conversarem um pouco sobre o, o programa, o que é esse curso, qual a carga horária. É, já temos algumas perguntas aqui. É, vamos, após a sua exposição, passamos a ronda das perguntas, tá? Muito obrigada, Nathalie. É... muito obrigada é muito é um prazer para a gente com Matias conseguir apresentar esse diplomado de governabilidade então eu vou apresentar a vocês uma pequena apresentação só para esclarecer algumas dúvidas que vocês possam ter e falar um pouco sobre o diplomado e sobre o que que é eu acho que vocês estão conseguem ver a minha tela né sim ótimo então como que como vocês conseguem ver são muitas instituições Aliadas. Essa é a terceira edição do Diplomado que junto ao Matias nós refizemos no ano de 2021. E para nós é um espaço de aprendizado, de colaboração, de networking e de aprendizado. É, e isso é para nós, né? É, esse, esse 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 Diplomado é para todos os um, a região da América Latina e Caribe, é, e temos também alguns estudantes da Europa que estão fazendo espanhol. É, o que, que vocês vão aprend é, aprender a ser é, é, diplomado de governabilidade? Então, vocês vão aprender a é, colaboração, você vai aprender com expertos da CAF, com a, a a, docentes, né, especialistas, e também é, de universidades aliadas nesse é, programa. É, você vai conhecer a Agenda 2030 e a Agenda CAF. É, você também vai conseguir definir problemas e planejar soluções a problemas locais utilizando a metodologia é, de Fast Thinking, que é de, a, metodologias ágeis. É, é, que é para resolver né, problemas centrados no cidadão com uma é, ideia é, ágil. É, e você também vai conseguir compartilhar expertise né, né com outras pessoas da região. E nós estamos tentando, com esse programa, de formar a gente de desenvolvimento é, a nível nacional e internacional, é, também a, a sociedade civil e. e e do Estado, mas todos vinculados com políticas públicas, né? Em temas, como eu estava dizendo, de governabilidade, de inovação, etc. Também estamos tentando de é, gerar um banco de iniciativas e de projetos. Até agora, a primeira, nas primeiras edições, já tivemos 600 projetos apresentados, e isso gerou um banco de projetos muito interessante é, com soluções inovadoras e atacam problemas locais. Esse banco, né, é, são é, chave para conseguir fazer projetos locais. É, e aí temos é, o intento, né, de ter uma rede, networking que é, seria uma rede já de 200 graduados, né, já temos aí alguns Brasil, Panamá, Uruguai, entre todos os países que estão presen presentes no diplomado e aqui vocês podem ver todos os países onde nós estamos presentes é, 18 universidades em 20 países da América Latina e do Caribe e da Espanha é, como vocês vêem são as universidades mais importantes da região algumas delas são, são parceiras faz é, de, uma década né? já fazem parte de políticas anteriores outras são universidades que têm se aliado é, faz pouco tempo, mas todas são prestigiosas nos países delas, e até agora já temos mais de 3 mil estudantes que têm feito é, esses cursos, né, e mais de 2.500 graduados dessas universidades de 20 países. Matias? O microfone está desligado, Matias. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Matias Bianchi, Eu sou eu tenho a honra, né, de coordenar academicamente esse diplomado. E o que eu queria falar com vocês hoje é que esse diplomado é um único na região, é uma oportunidade realmente única na região, onde vocês têm um lado a, oportun... a participação, os debates globais, com um esquema de colaboração regional, mas também com uma focalização na ação territorial. Isso eu acho que é uma coisa muito interessante. E a forma em que temos desenhado isso e como que é implementado então temos três é, pilares importantes por uma parte temos a formação que é oferecida pela CAF do de um, de um jeito virtual é, tem três módulos é, com professores né de mais de 10 países onde nós incorporamos debates que tem a ver com inovação pública logitech é, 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 inclusão digital você pode voltar até obrigada é... A mudança climática, etc. Nós tentamos é, incorporar todos os debates loca é, globais, porque a América Latina faz parte né, dessas agendas também, é, dessas agendas globais, e isso que a Casa oferece. Mas, ao mesmo tempo, temos associado com 18 das eh, universidades mais, mais importantes da região, para que cada país consiga conectar e levar ao território esses debates, segundo as, as preocupações e as agendas de cada um desses países. E é ali que nós temos esses híbridos, essa ensinança que depende de cada país. E em todo momento, o terceiro componente, que parece também importante para nós, é que eu falava que era um dos três pilares, é é incidência local e aí que nós é, durante esses seis meses que o diplomado dura é, vocês vão desenvolver com ferramentas que vai baseadas no design and thinking que é, nós vamos estar acompanhando vocês para desenvolver é, é, projetos de incidência baseados a objetivos concretos que vocês consigam levar a seus territórios e depois disso nós criamos um espaço de incubamento desses projetos e aí nós desenvolvemos, conectamos eles e vemos qual que é a possibilidade que eles é, se tornem uma realidade. Todas essas discussões estão é, comprometidas nesse ODS, que é esse eixo é, que tem a CAF para o desenvolvimento da formação. É, principalmente no que tem a ver com os ODS desses 16, os objetivos né, da, da sustentabilidade que tem a ver com a paz, a justiça e as é, sociedades mais solidárias. Agora, eu queria contar um pouco para vocês é, o esquema de formação. Se podemos continuar. É, é, então, vai ser bem rápido, né? vocês podem entrar no site e ver isso com, com calma, mas a formação é desenvolvida em três módulos, onde a CAF oferece a metade da, das, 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 das assinaturas é, online, e isso vai ser em todas as línguas, né? inglês, português e, é, é, e espanhol, e aí nós temos esses três módulos que são Sociedade, Economia, Política e Transformação, urbanabilidade e gerência política e o módulo 3, que seria economias colaborativas verdes inclusivas e sustentáveis e depois temos as universidades né também tem uma proposta de matérias aí que vocês que cada país também pode ajustar essas possibilidades de acordo ao debate nacional que tenham o que é importante aqui também é que cada ano nós com o time com a liderança de Nathalie também é que nos oferece os desafios que nós pensamos é como que nós conseguimos melhorar cada ano é, esse ano nós incluímos a inteligência artificial na administração pública é, modelos de desenvolvimento sustentável também o a a posição do Estado nas, nas políticas públicas, o que, que está faltando, né, o que, que nós podemos melhorar para compartilhar com vocês também. Mas eu espero que vocês desfrutem muito isso, é uma experiência única, e é, todos nós estamos todos nós muito, orgulho, muito orgulhosos de fazer parte desse time. obrigado, Muito obrigado, Mato e Pablo, pela apresentação. Eu vou passar umas das perguntas que nós recebemos antes de, é, de passar o microfone para a solidariedade Marco para é, falar mais sobre a formação. É, as pessoas perguntam como que você consegue se inscrever, como que você sabe que você já conseguiu se inscrever, o que, que tem de a volta é, para ser para saber se você foi admitido nesse processo. Você pode talvez dar uma esclarecida, Pablo, esse tema daqui sim então o site web da CAF está aberto para inscrições é um solo formulário onde todos os estudantes podem se inscrever e nós vamos receber os é, perfis e as universidades também recebem os perfis as universidades vão entrar em contato com os estudantes e as estudantes para informar se vocês forem aceitos ou não só tem alguns critérios né que vocês devem cumprir isso é, depende dos países é, de origem nós convidamos a todas as pessoas que vão é, que querem se registrar vocês vão preencher uma série de dados é, pessoais e ao mesmo tempo vocês devem é, preencher o seu currículo né para ver é, o que que você prefere Precisa para fazer parte desse programa. A posturação é livre e é gratuita e está aberta até 30 de abril. É, tem pessoas que perguntam quanto tempo, é, do tempo da, da inscrição, de preencher o formulário e é, o recebimento desse e-mail de aceitação ou não, quanto tempo passa. Bom, isso vai depender um pouco da, da, da universidade, mas deveria ser uns dois ou três dias, talvez, entre a o registro da pessoa e o informe se foi aceito ou não e começar o processo de pagamento. Então, os, os e-mails são dirigidos uh, pela universidade agora. Se você já tiver, se você tem algum problema ou se você, a universidade não tem se comunicado ainda com vocês, vocês podem nos mandar uma mensagem a cursosvirtuais, arroba cafe.com, onde nós podemos responder para vocês cursos virtuais até agora temos 2.500 pessoas que estão inscritas então antes de passar o microfone outra pergunta seria o custo da inscrição é, também na, na, nas perguntas e respostas também então eu eu acarei ali que depende do, do país mas talvez você poderia Pablo não usar os custos do diplomado em cada um dos países sim então a CAF faz uma subvenção né dessa diplomado na maior parte do, da totalidade é, que é 3 mil dólares por estudante a CAF é, está é, dando é, o custo né que é de de setenta então isso implica que é o, o a se encarrega da maioria, mas o estudante tem que é, se encargar de uma parte também, né? Então, isso varia do país, que é de 150 dólares a 700, a 700, e vai depender da titulação, se tem dupla, tripla titulação, a carga acadêmica, vai depender. Mas o que tem, é importante de destacar é que o, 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 o estudante tem que morar no... É, na faculdade onde está se inscrevendo para ter certeza, né, que vai ser é, é, justo, né, para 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 proscrição ali. Por exemplo, se você está na Bolívia, você vai se inscrever na faculdade da Bolívia. Se está na Colômbia, vai ser na Colômbia. Mas é por isso, né, que varia dos países segundo os países. Mas é, eu convido vocês a entrarem no site do CAF para ver é, qual que é o preço. Vocês devem pagar diretamente à faculdade, tá? É, essa era a informação sobre o diplomado é, de, de formação é, pública, é, de governabilidade pública. Então, agora eu queria é, passar o microfone para é, Marco e Soledad. Bom, bem-vinda, obrigada, Natalina, obrigada e bem-vindas a mais de 300 pessoas que estão se conectando hoje. É, para apresentar a vocês nossos programas em cima. É, como eu comentava, né, esse, esse programa de liderança para a transformação, é, ele, ele começou em 2002 para desenvolver as, as capacidades e as competências e uma, uma liderança responsável. E até agora, esse é, esses, esses seis anos, né, já é, 33 mil alunos da região têm, é, ser formado é, no ano 2022 é, se preparou o conteúdo renovado e em 2023 criamos o, o, o a versão é, 2.0 e nós criamos isso no país é, e mais de 400 formados mais de... É, é, educação financeira, saúde, reativação econômica, mudança climática. Mari, você pode avançar com a apresentação é, e uma encontro de formados ali, também que apresentando também os oito melhores trabalhos da edição 2023 que foi no Paraguai. Continuamos, Mari? É como colocou o Cristian. A apresentação de uma comunidade de alunos, com todas as pessoas formadas dos nossos programas, eh, apresentando um programa em uh, networking, rede de contatos e apoio e trabalho constante. O programa tem eh, como objetivo fortalecer as lideranças de sociedade civil, público e privado, e se foca no desenvolvimento. Das, das comunidades, visando desenvolver uma liderança que seja capaz de enfrentar os desafios que a gente está vivendo atualmente na região. Esse é um programa que, basicamente, eh, destaca-se não somente pelo trabalho conjunto com outros países, o que faz-se mais rico em relação às experiências, mas também tem uma diferença por estar focado em avançar. Como trabalhos positivos, orientados às comunidades, está baseado nos principais temas da nossa agenda CAF: mudança climática, transformação digital, educação financeira, biodiversidade, governos locais. E esse ano, na edição 2024, somos novos, inovadores temas como ciência do comportamento, a Agenda 2030, novas incursões. Também destaca-se por estar focado e, Inicia-se no caminho da liderança, mais responsável, humano, compromissado, como aqueles que mais precisam, como aqueles que mais precisam. E no programa, convidamos aos, a, para esses líderes que têm uma forte vocação de serviço para esse ano. Temos aumentado as parcerias, temos uh, sumado, acrescentado, adicionado em um total de 10 organizações parceiras em 13 países da região. Argentina, Bolívia, Brasil, Chile, Colômbia, Costa Rica, Equador, El Salvador, Paraguai, Panamá, Peru, Trinidad e Tobago e a Venezuela. A duração do programa é de seis meses. Iniciamos o dia 6 de maio e, e acabamos o 30 de novembro. Total de 110 horas de formação. Modalidade é, mista é definida em cada instituição dos países e o custo também será variável segundo o país. Como eu estava colocando antes, não, perdão, antes do registro, Pablo pode continuar. Ele vai nos comentar. Sobre a metodologia do programa. Muito obrigado, Sole. Sejam bem-vindos. Muito obrigado pela presença de vocês. É um prazer apresentar esse curso e apresentar para vocês a metodologia que mistura o melhor da virtualidade e a presencialidade. Ou seja, desde CAF, temos integrado 27 leções. Virtuais, assincrônicas, esse que são adicionadas em, em, em falas magistrais do, e dois, três foros e quatro lições, ou seja, que vocês vão é, estudar de forma assincrônica e vão cursar conteúdos como as organizações parceiras e cursos presenciais também. A gente pode ver que a gente mistura esses conteúdos. Segundo a realidade de cada país. Parece muito interessante essa proposta de misturar o melhor de das modalidades. Se vocês concordam, eu vou comentar muito sucinto em, em cada módulo. M módulo primeiro, vamos estudar os aspectos principais da liderança, principais desafios, noções importantíssimas como são a cultura como ser a vocação a visão a, a comunidade tu, tudo tudo isso desde uma visão mais profunda de lideranças positivas no seguinte módulo 2, vamos vamos a visitar o terreno mais ap ap apaixonante e nos focar Cobrindo a minha vocação, a vida como liderança, as emoções, enxergando as aptitudes da minha história pessoal, na qual é baseada o ponto da cultura e a nossa liderança também, pra, como conhecendo as neurociências e também e noções das ciências do comportamento. No seguinte módulo... Dessa tão linda introspecção. O líder deve se expressar, deve colaborar e que melhor de, de que começar lo, escutando. E, e temos importantíssimos assuntos como trabalho em equipe, a compaixão, um assunto muito a, a, a importante. Isso também isso vai gostar bastante os alunos, uh, ver, ver, enxergar a compaixão vinculada, tutelada e potenciada pela justiça, e depois a justiça igualmente relacionada à sabedoria, como, como pessoas, essa sabedoria relacionada ao poder, ao poder de serviço essa capacidade de desenvolver os projetos, e volta -se pro, esse poder relacionado e potenciado pela compaixão. Então, como isso é uma nova visão de liderança virtuosa. Também dentro desse módulo 3, que é muito importante de, em relação à comunicação, temos os principais aspectos de alguns assuntos de oratório, análise de, de argumentos e falácias. No seguinte módulo 4, vamos abordar de liderança pública. A participação cidadã e uma visão de valores éticos e democráticos importantíssimos na liderança atual. Vamos visitar a noção tão importante as virtudes associadas e também das ferramentas de iniciação do âmbito público. No módulo 5, a gente vai abordar sobre tudo relacionado a. Uh, as finanças e para eh, estimular o espírito empreendedor, os aspectos sociais e planos de negócios são sempre complementadas pelos aspectos de avaliação e formação de projetos e tomada de decisões baseada na evidência. E, e, se, e a gente depois vai para o módulo 6, que temos tempo para como vocês estão vendo, esses assuntos todos estão relacionados de forma transversal, sobre os grandes assuntos da agenda CAF, mudança climática, fortalecimento na gestão dos governos locais, transformação digital, os aspectos CAF como a gente que vai nos acompanhar de muito muito próximo para conhecer, para a gente se conhecer, temos também colocado à disposição dois fóruns para os aspectos mais importantes da sua cultura, arte, literatura, música. E, a segundo foro, quais foram as lideranças preferidas eh, dos seus países. Dessa forma, a gente pode conhecer melhor esses, essas lideranças e ver como, e como, e como tem outras lideranças que vão nos inspirar né, como país. Como vocês podem ver, Podem observar, a proposta, a proposta é bastante atraente, é bastante robusta. E, tem, e temos depois o trabalho final. É uma proposta complementária com o assunto da liderança. E, na verdade, que eu convido os senhores a se inscrever primeiramente ou é, seja, fazer o primeiro curso depois o seguinte. É, convidamos a todos vocês para começar a andar nessa trilha Muito obrigado Muito obrigado Pablo e para reforçar a ideia como está, como estava colocando Pablo o registro para postulação se faz através é, através do www.cafe.com. os cadastros estão abertos para a liderança para Transfona até o dia 26 de Abril e qualquer pergunta nos ah, cursos virtuais eh, podem escrever para arrocaf.com estão chegando várias perguntas da, da Bolívia que estão querendo saber que que não está o programa na Bolívia ou se eles poderiam fazer o curso em outro país essa seria uma pergunta estão fazendo a mesma pergunta da Costa Rica justamente este ano a Costa Rica vai conseguir uh, cursar esse programa em parceria com o Salvador, com o Instituto Diplomático José Gustavo Guerrero. As pessoas uh, que têm interesse na Bolívia poderão cursar o programa na Universidade Continental do Peru e as pessoas que têm interesse na Venezuela poderão cursar na Universidade ICESI da Colômbia. Muito bom. Estou aqui recebendo outra pergunta. Já tem várias perguntas sobre os custos de, de cursos de liderança. Isso não temos ainda falado. Se você pudesse falar um pouquinho sobre isso, os custos vão mudar segundo o país, segundo a universidade. Então, convido as pessoas interessadas a visitar a página do, do CAFIA. O site, segundo o país, está as informações específicas, cada uma das universidades, os custos de cada um dos países. Ótimo. Estou recebendo aqui mais uma pergunta da Pamela e Fernanda Oliveira, e pergunta sobre o fluxo que eles eh, vão se eh, cadastrar, quando é que vão receber uma resposta se os programas na Venezuela, eh, a gente está na Venezuela, tem. Na Venezuela também, como a UCAP. Temos, vamos ver outras perguntas. Leonardo da Argentina, você que foi aluna do programa Quando você chama Governabilidade, na Universidade Pública de San Andrés, no ano 2017, hoje em dia o Diplomado Inovação Pública retoma o espírito daquele programa, mas não é o mesmo, não. Se você tem interesse em se atualizar, refrescar esses conhecimentos da ODS, então convidamos o senhor para que você possa se cadastrar. Na Argentina, está, está é realizado pela Universidade de Córdoba. Então, acredito que estamos respondendo as perguntas todas, mas chegaram algumas perguntas em português e em inglês. Na parte de perguntas e respostas. Esperamos ter esclarecido as suas dúvidas, tirado as suas dúvidas. A gente está no e-mail à distância. Vocês podem escrever uh, para fa continuar fazendo fazendo as suas perguntas. Tivemos mais de 400 pessoas conectadas em um momento. Obrigado a todo mundo de vocês pela participação. O convite final é lembrar para vocês. Não trata-se somente de viver experiências, de cursar, de estudar, de atualizar os conhecimentos, de aprender coisas novas, fortalecer essas habilidades das, das quais a gente está falando muito, de entender a nossa região, uma toda integral, como estava colocando uma, Matias, porque são os únicos programas que de forma simultânea todos os alunos, não importa em que país, eles vão estar vendo, estudando o mesmo, onde a gente tem espaços onde vocês podem conhecer as experiências de outros países para que vocês possam escutar, falar de assuntos específicos. Mas além disso, uma vez que vocês estejam cadastrados nos seus cursos, vocês são parte da nossa comunidade de alunos. Então nessa comunidade nós, a gente gostaria muito que vocês continuem aprendendo, mas também compartilhando essas experiências e também se conectar com pessoas que estão atravessando as mesmas situações de vocês, as mesmas inquietações que estão enfrentando os mesmos problemas e que possam dialogar com aquelas pessoas. No decorrer do ano fizemos um encontro de formados em Caracas, na Bolívia também, um encontro no El Salvador. Estivemos também essa semana segunda e terça em Massunção, Paraguai fizemos quatro pessoas formadas somente para os melhores formados para a transformação e não então continuou se fortalecendo essa rede mas também fomos visitar uma comunidade porque tivemos uma liderança da comunidade que tomou o curso e deu e passou para outras duas lideranças indígenas que vão tomar esse programa de liderança para a transformação. Vamos estar no Chile, em Santiago, no dia 29 de abril, como outros encontros com as pessoas formadas desse país. Então, é um espaço no qual, uma vez vocês começaram a cursar conosco, com nossos cursos, vocês depois vão continuar ligados, porque se vocês estão aqui, estão se formando em qualquer das nossas capacitações é porque vocês têm genuinamente melhorar a qualidade desse desenvolvimento dos seus do, do seu país, seu âmbito direto. Por isso que gostaríamos de continuar com essa ligação com todos vocês. Eu lembro as, as o cadastro está aberto através da do nosso site www.caf.com. Qualquer dúvida que vocês tenham, podem me escrever a cursos virtuais tudo junto em plural em minúsculas arroba cafe.com aí no chat vocês podem achar os links específicos para cada um dos programas espanhol inglês português e uh, esperamos ver vocês em breve e que vocês possam começar as aulas no dia 6 de maio a gente estiver por aí porque vamos ter uma sessão de iniciação muito obrigado a Pablo, a Soledad, pelo, pelo lado de Cafe, Pablo Cito e a Matias, pelo lado dos nossos coordenadores acadêmicos. Obrigado às 30 universidades ou instituições acadêmicas que acompanharam a gente né, localmente em cada um desses programas. Para a gente é uma honra contar com o um acompanhamento acadêmico dessas instituições que são instituições muito prestigiosos e que tem um alcance em é, nível do país, né? estou me referindo à geografia, e que além disso, tenho entendido perfeitamente o propósito que tem o começa como essas alternativas de capacitação. Com isso, a gente se despede. Muito obrigado. Gostaria de ter uma última vista com todos os expositores que estiveram aqui conosco hoje, que a gente conseguisse tirar uma foto, agradecer aos participantes. Que, se vê, que mandaram que participaram com as suas perguntas. algum deles uh, falaram, indicaram que estão se cadastrando. Então, novamente, obrigado à equipe técnica, à Ashley e a toda a equipe, os uh, intérpretes, muito obrigado por acompanhar a gente. Até a próxima oportunidade.